Ai, que bom, cheguei em casa. Vou até parar aqui na frente, aqui, pra não ter que entrar na vaga, que depois a gente podia sair pra comer alguma coisa, né, mano? Falar nisso... Mano, eu também tava com muita fome. Então faz o seguinte... Fome! Nossa, tu come demais, Fábio. Pelo amor de Deus, mano. Quem é que aí, ó, tem essa galera que faz edit aí, ó, podia fazer uns edit, né? Fome. Tudo que ele fala fome. Meu Deus do céu, se eu ganhasse um real pra cada fome que tu fala, eu tava rico. Já pode ficar milionário. Falar em ficar rico, tu podias fazer uma graninha, né, mano? Com certeza. Então, já faz a frente aí. Pera aí. O que que deu? Nada, não. O que aconteceu? Tá respondendo pessoas? Não, pelo teu celular não, pode ficar tranquilo. Jorge, vamos de 10. 10 pila? 10 pila. Pode ser então. Mas tem 10 pila aí? Só pra fazer o rango do de agora. Tem, Jorge. Pega a visão. Já tem um jogador ali, ó. Mano, só que a banca dele tá muito baixa. Não fala não, mano, mas já é um pá. Olha lá, ele tá querendo. Mas sabe isso que tu falasse é uma ideia boa, né? Dá pra ficar junto. Ó, a banquinha é baixa, aí não deu muito. Ó, deu 10 pilas. É, então. Mas aqui é a banca dele. Mas às vezes é bom tu ir só cercando ele, deixando ele pegar mais. E quando ele tiver maior, tu vai lá e pum, mata ele, entendeu? É, boa também essa daí. Nossa, boa. Esses dias eu tava jogando... Tem uma minha aqui que é só ir pelo canto, ó. Eu tava gigante, mano. O cara não me matou e pegou minha banca, mano. Não dá nada devagarinho. Deve ter dado sorte, hein? Acho que foi algum fã. Não, é que na verdade eu sou moscão nesse jogo aí, mano. Eu não manjo muito bem no negócio. Olha lá. Nossa, agora tu estourando o norte, vai. Nossa, agora foi. Olha isso aí. Ó, tem mais um. Tem mais um ali em cima. Só, cara, o segredo é só roubar a banca da galera. Ó, fechar ele. Ó, ali, que daí ele morre sozinho. Vai. Pronto. Quanto que deu? Gostoso. 80 pila. Então fecha 100 pila. Não, saiu pila. Assim, tá bom. 80 pila. 80 tá pila, vai mais 5. Não. Tá bom. Só 80 pila. Só pro 100. Tá bom, então fechou. Galera, é o seguinte. Enquanto o Fábio vai completando 100 pila ali, ó. Comentário fixado tem um link. Você clica no link, faz o cadastro lá. E você pode estar brincando. Numa dessa, você pode até um dia encontrar nós na sala, né? Ah, então. Não sei se já encontrou. Nossa, ia ser da hora, mano. Ô, mano, deixa eu fazer uma pergunta. Vocês podiam fazer um print, né? Agora que encontrar nós, fazer um print e marcar nós no Instagram. Verdade. Né? Jorge, seguinte, mano, agora deixa eu fazer uma pergunta aí. Pergunta? Ele tá vendo que a internet tá muito quietinha, pá. Tem mais ninguém brigando. É, o negócio da sala. A visão lá da Sara. Ah, mano, eu nem fui falar com a Dudinha, mano. Devia de falar com a Dudinha, né, mano? Ô, mano, com certeza tu falou com a Sara. Eu falei com a Sara, mas é que Sara tipo... viu lá. Mas a Dudinha tá... Ah, eu não queria que eles brigassem. Mas nós precisa ir conversar só pra ver o lado delas, pra ver quem tá certa. E é isso. Ó, deu boa, mano. Quanto é que tu fez? Ah, então fechou já. Saca aqui. Não dá, não apareceu ainda. Ah, mas na hora que aparecer. Não, vai ter que aparecer, mano. Apareceu, vai. Baixa. Tirei. Boa. 25 pila? Fechou, deu 100 pila do outro. Deu boa. Saca, então vamos lá. Manda, onde é que tu acha que ela deve estar? Tá? Mano. Tia B, né? Sabe o que eu vou fazer? Eu vou. Ela tá na tia B. Eu vou ligar pra ela. Ou liga pra ela? Vou ligar pra Dudinho, faz tempo que eu... Credo. Peraí, deixa eu ver uma coisa aqui. Ui. Credo, Jorge. Será que ela vai atender? Vai, né? Será? Ela é obrigada a atender. Ela não tá muito afim de atender, não, mano? Não atendeu, mano. Agora. Será que vai estar ali mesmo? Liga de novo. Se ela não atender, eu vou ligar. Eu dei. Ah, mas daí se ela atender. Não, ela vai atender, mano. Ela tem que atender. Mas ela pode estar fazendo alguma coisa também, né, mano? Verdade. Ela pode estar fazendo alguma coisa? Vou ligar. Aí se ela atender tu e não me atender, eu nem vou, porque daí ela vai estar braba comigo, mas eu não fiz nada, mano. Não, tu não fez nada. Eu não fiz nada? Todo mundo tá falando assim, Jorge, grava com a Dudinha. Putz, não sou eu, mano. Nossa, olha o que eu tenho que tirar aqui. Nossa. Mano, faz muito. Faz Nossa, muito mano. Tempo isso. O que, que tem? Faz muito tempo. Vou tirar. Tem, mano. Tirar diz que a Sara vive no celular, parça. Esse aqui não é de arrastar pra cima e tirar. Não tem que dizer, tem que atualizar. Aí, ó. É, a Dudinha não atendeu, mano. Será que a gente vai lá mesmo? Mano, liga aqui, ó. Ah, eu nem vou subir então, mano. Eu ia subir ali em casa, nem vou. Ó, tô ligando por aqui, ó. Vou tirar isso aqui depois, senão... Senão lascou. Senão vai dar ruim, mano. Muito. Mano, ela não quer atender. Vamos bater na porta lá e vamos tirar a satisfação, entendeu? Boa, vamos fazer isso então. Vamos lá. O que tu tá vendo aí mesmo?
São Paulo? Que eu não tô entendendo. Cara, que se tu tiver... A rapaziada ainda tá perguntando pra mim no Insta, nas caixinhas de pergunta. Fábio, você pretende viajar pra algum lugar importante, assim, que você queira? E aí? Galera, é o seguinte, ó. Eu tô indo pra um evento de drift. Será que a galera conhece essa voz aqui, ó? Vamos ver. Aí, eu tô com o Peu, um dos nossos queridos aí, membros da equipe, né, que cuidam, inclusive... Mano, eu conheço. Eu falei, ué, essa arte aqui, você prende aqui. Ele falou, essa arte... Ó. Pera aí, segura aí que a gente vai fazer uma arte legal pra você, então. Bora, cara. Quem é, quem é? Mano, é sério que é? O talarico do Kevin. O talarico que talaricou o Kevin. Talarico do... O que talaricou o Kevin. Por que talaricou, mano? É o Fiuk. É o Fiuk, mano. Cara, ele é legal, mas eu não curto muito porque o Kevin é o Deolane, entendeu? Tá, mas eternamente. Mas a vida da Deolane acabou? É, morreu? Não, mano. Não, mas pode, mas mano. Ela pode, é? Ela tem que ficar viúva, parça. Não, mas ela é ela viúva, é Kevin, mas ela... Mano. Mas a vida dela não acabou? Não, mano. Não existe, mano. Não, vai ficar defendendo não. Agora... Tá mano, louco, mano? Ele não iria atrás dela em Dubai, cara, assim, se eles brigassem. O Kevin traiu ela, mano, naquela não noite traiu, lá. Não, claro, traiu. Que traiu, mano. Prova. Não, eu não tenho como provar, eu nem conheço o cara. Como é que eu vou provar? É um bagulho que eu nem sei o que é. Eu nem sei como é que eu faço isso. Tem que provar. Mas eu só sei que sei lá, mano. Tem que provar esse rolê aí, sabe? É, eu vou provar, né, mano? Meu Deus, sabe que aquele cachorrinho ali, ó? Olha aquele pitbull que tem lá. O cachorrinho daquele uma vez matou um pitbull daquele? Não, o pitbull morreu engasgado. Entendeu? Ó, seguinte, mano, tive uma ideia. O quê? Sabe o que eu vou fazer? Eu vou pegar o telefone, já que a Dudinha não quer me atender. Mano, liga logo pra Isa então. É, que eu vou fazer? É a boa. Isa. Vamos ver só ver se ela vai me atender ou não. Será que é meu telefone que tá bichado? Porque... Ah, entendeu. Peraí, Jorge. Oi, não tá aparecendo você aqui. Peraí. O que aconteceu? É o Jorge, Duda, vem cá. Ah, a Duda tá junto, mano. A Duda tá junto aí? Por quê? Por que não? Eu tava ligando pra Dudinha, a Dudinha não me atendeu. Não, tá aqui. Eu não tô afim de falar contigo. Mas já aconteceu, mano. Aconteceu muita coisa, mano. Você só sabe proteger a outra lá. Mas eu tô aqui por causa disso, mano. A gente quer resolver isso aqui agora. Desce. Eu tô aqui na frente da casa da Isa. Aqui, ó. Ó, aqui, ó. Tô aqui, olha aqui, ó. Aqui, ó. Aqui. Tá, olha aqui. Mas essa guria tá aí, porque se ela tiver, eu já vou dar um. Não tem ninguém. Não tem ninguém. Não tem ninguém, só veio só eu e o Fábio pra trocar ideia, pra conversar com vocês, pra saber o que. Porque eu conversei com elas. Pra ver o lado de vocês. Eu fui lá conversar com a Sara e conversei com a Vivi. E a gente veio aqui pra conversar com vocês. Entendeu? Uhum. Eu quero saber o lado de vocês também. Eu não tô defendendo ninguém, mano. Sim. Vamos lá contar. Vamos, mas não vai mudar nada agora. Tá, a gente vai... Tá bom, tá bom. Tchau. A gente tem que saber o lado de todo mundo, mano. Verdade, que a Dudinha já tá se brabando. Sara tá braba? Ah, Sara, ó. Se eu falar, você imagina se eu chamar a Sara, a Dudinha de Sara. Na frente da Sara. Nossa, vai dar o... Dá um chilique. Seguinte, vamos esperar elas, então. Vamos esperar, né? O elevador tá aqui. Nossa, tô com um doutor de escola, velho. Nossa, lá no 15º andar. Nossa, é longe, lá no 15. É quase na cobertura, né? É mesmo? Então é isso. Vamos esperar, então. Vamos esperar. E outra, mano, ela falou que ia bater na gente, elas podem vir, tá ligado? Ah, não, isso pode vir.